E o Céu das Artes de Aparecida está comemorando 9 anos com uma programação que vai até o fim de semana. Revan Oliveira está lá, está tendo uma apresentação de capoeira atrás de você e conta os detalhes para a gente. Boa noite, Revan. Muito boa noite para você, Magno. Boa noite a todos. Então, o pessoal está fazendo essa apresentação. Fizeram uma pausa agora, mas já vamos começar de novo. Você pode observar aqui que tem crianças, jovens, todo mundo aqui da região que participa das atividades do Céu das Artes, né? Tem uma mudança de vida muito grande, né? Porque a gente sabe que o estímulo ao esporte realmente transforma a vida das pessoas. E nessa comemoração dos 9 anos, está tendo uma festa aqui desde o dia 30 e vai até no domingo. Prefeito está aqui, o vereador também está aqui para falar com a gente. Prefeito, palavrinha rapidinho, eu sei que são 2.500 alunos aqui que frequentam esse local. A capoeira faz parte da cultura de Aparecida de Goiânia, é uma cidade migratória, vieram gente de todas as partes, sobretudo norte e nordeste, então a capoeira faz parte, é uma dança folclórica, é uma luta que as pessoas gostam, então é isso aí. Mas no geral tem muitos alunos, né? 2.500 mais ou menos que frequentam aqui. Baseado no número de habitantes de Aparecida, que é quase 600 mil, acho que não, mas vamos ter mais e mais, que a gente está fomentando esse folclore na nossa cidade. Tá certo, obrigada. Obrigado, agora, vereador Marcos Miranda, o senhor estava falando que acompanha isso daqui, principalmente nos últimos anos, né? Quais transformações aconteceram aqui para os jovens e para a população que frequenta o Céu das Artes? Olha só, aqui no Céu das Artes tem a capoeira, o jiu-jitsu, que hoje no nosso país é o terceiro esporte mais caro, só perde para a esgrima e para o hipismo. Então o que acontece? Como levar uma criança da comunidade, uma criança humilde, a estar nesses esportes? Através do poder público, juntamente com o nosso prefeito, que tem fomentado, eu tenho aqui através dos deputados, através de projetos, fomentado aqui vários projetos, através da dança do ventre, tem o flashback, tem muita coisa aqui na Praça Céu que tem sido referência no estado de Goiás. E aí o senhor contou que tiveram muitas pessoas que saíram da depressão, melhoraram a qualidade de vida. Isso, através do jiu-jitsu, da capoeira, de tudo que há aqui, pessoas que estavam nas drogas, vários tipos de vício, deprimidos, oprimidos. As crianças hoje são muito ansiosas. Então, através do jiu-jitsu, que é o projeto que até minha filha faz aqui, vence a ansiedade, vence a depressão, vence muitas coisas e tem disciplina. É muito importante esse projeto. Parabéns ao nosso prefeito Vilmar Mariano, que tem aqui fomentado. Obrigada. Pra gente encerrar, cadê o Washington? Tá aqui atrás do Rodrigo. Washington, fala pro pessoal de casa, então, rapidinho, qual que é a programação até domingo? É, hoje está com essa aula aqui de artes marciais, capoeira, karatê. Amanhã nós temos aqui dança cigana, várias danças, das populares, das urbanas. Na sexta tem flashback com o teatro e no domingo a festa geek, cosplay. Estamos aqui preparados para receber a galera o tempo todo. Certo, muito obrigada pela participação. O Washington é diretor aqui do Centro do Céu das Artes. Então o pessoal de casa pode vir em programação até domingo. Volto aí com vocês.